Fala galera, aqui é o Vina na área, seja bem-vindo em mais um vídeo aí pro canal. Agora tá aqui no alto aqui, cara, tá aqui no alto. Por que tá aqui no alto? Porque o cachorro, cara, o cachorro aqui do meu quintal aqui, o meu cachorro tá no meu quintal, né? Embora uns falam que é dele, mas é do quintal aqui, todo mundo, da família. É, entrou aqui, cara, derrubou o Kinect, mano. Eu faço as minhas transmissões, meus vídeos, usando muito o Kinect. Às vezes eu uso o celular, às vezes eu uso o Kinect. Não tem webcam aqui foderástica pra fazer. E o Kinect tá lá em cima. Esse vídeo vai ser um pouquinho mais longo, galera. Por quê? Porque eu vou falar da PEC. A PEC 51/2017, cara. Eu tava ali, acabei de acordar e fui ver os comentários lá dos meus vídeos. E um inscrito meu, cara, que tá sempre comentando aí, gostaria até de parabenizar. Tem como inscrito, não tem como já com um amigo, né? Tá sempre comentando nos meus vídeos e tal, né? Se tiver alguma coisa pra discordar de mim, ele discorda. Se tiver alguma coisa pra concordar, ele concorda. É o Rei Davi, tamo junto aí, Rei Davi, né? Mandou até o link aqui do Senado, cara. A PEC 51/2017 vai estar em pauta amanhã, né? Numa reunião, né? Não quer dizer que ela vai ser votada assim, né? Mas ela vai estar em pauta amanhã. Vai ter uma comissão de Constituição da Justiça, né, e Cidadania, que é o CCJ, né? Vai fazer uma reunião amanhã às 10 horas da manhã e com 21 itens em pauta. É isso, exatamente. 21 não é só a PEC 51/2017, são diversos itens em pauta, né? Eles vão estar se reunindo e, né, de repente pode ser que avance, né? A proposta, todo mundo sabe que a proposta da emenda Constituição 51/2017 inclui consoles e jogos para videogames produzidos no Brasil, no inciso 6º do artigo 150 da Constituição Federal. Esse dispositivo proíbe que a União de Estados, Distrito Federal e Municípios instituam impostos sobre determinados segmentos, como templos religiosos, livros, jornais, CDs, DVDs nacionais. O texto será votado pelo colegiado em um substitutivo do relator senador Temário Mota, do PROS, de Roraima. A sugestão legislativa SUGS 15/2017, apresentada por cidadão por meio de um. Vamos lá. Apresentar para o cidadão por meio do portal E-Cidadania, canal de participação na política do Senado. A sugestão legislativa original feita pelo cidadão Kenji Amaral Kikuchi, do Rio de Janeiro, prevê a redução de impostos de 72 para 9% sobre os jogos games. Teomário Mota opinou pela concessão de imunidade tributária, já prevista na Constituição para outros setores, e pela aprovação da sugestão na forma de uma PEC. De acordo com o senador, a única forma efetiva de promover uma mudança real na tributação do segmento é pela via constitucional, por meio de uma PEC que imunize o setor de impostos. Ele citou no relatório como precedente a emenda à Constituição 75 de 2013, que concede imunidade tributária aos fonogramas, videofonogramas, musicais, CDs e DVDs produzidos no Brasil, contendo obras musicais ou literomúsicas de autores brasileiros. Kikuchi argumentou que a redução tributária possibilitaria uma diminuição da pirataria e incentivaria a produção nacional no setor. Em sua opinião, os jogos eletrônicos devem ser reconhecidos como uma forma válida cultura, além de uma indústria que precisa ser desonerada da elevada carga de tributos para conseguir crescer e alcançar seu potencial. A ideia apresentada no portal e Cidadania recebeu o apoio de mais de 75 mil internautas para tornar-se sugestão legislativa e ser analisada na Comissão de Direitos Humanos e Legislação Participativa, que decide se a sugestão será transformada em proposição legislativa, passando a tramitar no Senado. Eram necessárias 20 mil manifestações favoráveis. Depois de virar PEC, a sugestão já recebeu apoio de 145 mil internautas louco por games. É isso aí, galera, fortaleceu, né? Ela vai ser, né? Ela vai. Aqui tá dizendo até que ela vai ser votada, cara. Mas vamos lá. Eu não sou muito, tô até com minha canequinha aqui do Avengers, né? Tomando um cafezinho. Tá um pouco forte, cara, mas tá cedo pra caralho. Então, cara, o que acontece? Aqui tá dizendo que ela vai ser votada, né? Ela vai ser votada. Só que eu, cara, quando eu engloba política, eu já não sou muito, né, mas vamos dizer, eu não
Sou muito alegre, né, cara? Não fico muito alegre, não fico muito esperançoso, né? Mas enfim, vamos torcer para o melhor. É amanhã, às 10 horas da manhã, né? Obrigado aí, Rei Davi. Tamo junto, né? Por essa notícia fresquinha. É, então a PEC, mano, é o seguinte. A PEC vocês leram ali, né? Jogador lá, cara, Kikuchi Amaral foi lá. Jogador de videogame nato. Deve ter visto a sacanagem que é aqui. Eu desde quando era moleque. Uma bela de uma putaria, né? Esse Brasil. A Nintendo meteu o pé, saiu fora daqui. A Nintendo tinha uma parceria com a Gradiente, cara. Igual a Sega tinha com a Tectoy. Não, era Nintendo e Gradiente, mano. Mesmo assim já era caro pra caralho. Entendeu? E agora vem a proposta, a emenda à Constituição, cara. Tirando de 72 pra puta. Vai ser bom pra caralho. Vai baixar coisa pra caralho. Não vai ficar hiper mega barato. Né? Até porque o salário do brasileiro não é compatível, né? Pra poder gostar de jogos, né? Por exemplo, o americano, ele. O cara que ganha lá um salário mínimo, o cara consegue comprar um videogame fácil aí pro seu filho, né? Vocês sabem disso. O jogo, então, nem se fala. E o brasileiro, pena, cara. Gostar de game aqui no Brasil é um pouco caro, né? É um pouco caro. E agora com essa proposta da emenda aí sendo votada, né? Vamos torcer para que isso também vai ser votado. Já tava pra, né, já tava já tramitando, né? Tinha sido adiado, eu fiz até um vídeo aí, a galera confirmou presença. A princípio hoje é meu aniversário, né? É isso, hoje é meu aniversário e tô feliz com essa notícia. Acordei hoje, porra, feliz, né? Porra, 36 anos na cara. Né? Então vamos que vamos, mano. E eu tô feliz agora. Pelo menos uma esperança, mas assim. Será que ela vai ser votada? Não vão só colocar em pauta, né? Do CCJ. Vamos ver, vamos ver. E lembrando que a gente já tem já a baixa dos impostos aí do Bolsonaro, né? Independente da PEC aí, para os videogames, né? Ele vai baixar aí hardware, ou seja, o computador, né? Não entra nos jogos, os jogos não entram agora. É. Mas a PEC vem aí com tudo. Se a PEC for aprovada, bicho, nós vamos ter aí uma boa notícia aí pro Brasil, pro país. Lembrando que o cara coloca aqui a pirataria como, né, como pauta. Isso aí vai diminuir a pirataria. Cara, é bom, é, mas a pirataria a gente sabe que já diminuiu, cara. Não tem mais consoles da nova geração usando pirata. O Nintendo Switch tem lá, né? Mas, cara, tem. Mas aí o cara já não joga online. É, o Nintendo Switch lá você desbloqueia ele, usa o game pirata, mas já você já não pode. Ah, mas os jogos de computador tem muita pirataria. Realmente, tem muita pirataria para os jogos de computador. É, mas também tem aí agora facilidade, como o Game Pass Ultimate, né? Tem aí agora também a Stream, que tem alguns jogos em promoções. Vira e mexe, tem promoções também para jogos de PC. É, que até então são os únicos que tem aí a pirataria, né, cara? Você consegue aí ter grande acesso de formatos em ISO, né, para a pirataria do PC. Agora, eu tô feliz, mano. Eu tô feliz porque se for aprovado, realmente vai acabar com isso, né? Eu acredito que, porra, um jogo estando com preço justo, né, você não vai precisar piratear. Né? Você não vai precisar piratear. E se futuramente lançarem algum desbloqueio para nova geração ou para. Cara, não vai precisar ficar também batendo cabeça. Porra, tu vai lá, já sabe que tem um valorzinho certo pra tu pagar, né? Tu vai querer comprar um negócio pirata, mano? Tu vai comprar o original, porra. Eu sou assim, eu no passado eu falo mesmo, comprei bastante pirata, mano. Play um então, porra, tem aí, porra. Então aí, pessoal, então vamos lá. Só pra recapitular, pra me fechar o vídeo aqui. Notícia boa, tá? Notícia boa. Amanhã, no dia 7 de agosto, né, às 10 horas da manhã, né, entra em pauta a PEC 51/2017 pela Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, né? Vão aí fazer uma reunião e vão estar em pauta. Agora, se vai ser votada amanhã, aqui tá dizendo que vai ser votada. Só que, porra, cara. Política é foda, bicho. Eu não fico muito animado assim. É, a gente
Vamos ver se vai ser realmente votada. Né? Se for votada, vamos torcer também para que seja aprovada, porque aí depois sair do Senado, é um passo para o Bolsonaro ir aprovar, mano. E aí, temos aí, né, futuro promissório nos games. Né? Preço, nova geração chegando aí já, que já tá caro pra caralho, o PlayStation 5 aí vindo a mil doletas, né? Então se tiver essa PEC aí já vai facilitar, já vai diminuir mais ainda, né? Então valeu, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado da notícia. Em breve aí estarei fazendo outro vídeo aí sobre isso, né? Toma ali política, o que tá sendo bom, essa pelo menos foi uma notícia muito boa, né? As coisas parece que estão conspirando ao nosso favor. É isso mesmo, valeu, Rei Davi. Tamo junto, meu amigo. E vamos que vamos. Valeu, galera. Quem quiser aí, ó, fechar a canequinha aí, eu tenho aí. Vou deixar um link aí do amigo aí na descrição. Ele faz canecas aí personalizadas ao seu gosto. Valeu. Tamo junto. Se inscreve no canal, ativa o sino, hein. Valeu. Esquece não, dá aquela força aí, canal crescer. E a gente tá sempre aqui mandando um brasa aqui. No mesmo que eu tô falando uma coisa boa, posso estar falando uma coisa ruim, metendo bronca, xingando. Tô feliz hoje, meu aniversário. Tô aqui, ó, notícia boa, mas amanhã posso estar puto. E vou estar xingando pra caralho. Valeu, galera. Tamo junto. Vamos que vamos.